Olá, gente, sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Hugo, sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas. Pegue o seu café, o seu chá, a sua cervejinha e bora lá que hoje tem vídeo novo. Que saudade que eu tava de falar isso, né, gente? Eu surgindo assim do nada, como eu sempre digo, né? Quem é vivo sempre aparece, e dessa vez foi a minha vez de aparecer. Então, gente, aqui eu estou de volta e calma, calma. Aconteceu muita coisa na minha vida, aconteceu muita coisa nessa pandemia. Né, desde quando eu me afastei do canal, mas isso tudo eu vou falar em um outro vídeo. Talvez em algum vlog eu faça um vídeo à parte, acontecendo o que aconteceu na minha vida, né? Enfim. Mas enfim, hoje, gente, a gente vai ter vídeo novo, novo, sobre a moradia universitária lá de Montes Claros. Sim, eu tinha colocado na minha cabeça que uma das minhas metas era mostrar tudo, tudo, tudo sobre a UFMG. E aí, agora surgiu a oportunidade de gravar uma tour sobre a moradia universitária lá de Montes Claros. E aí, em parceria com o Marcos Venâncio, quem me cedeu o vídeo, que foi aluno de graduação lá de Montes Claros, morando na moradia universitária lá de Montes Claros também, me cedeu esse vídeo, né, através de uma amiga chamada Luelle, que mora lá na moradia universitária de Belo Horizonte. Enfim, eu consegui esse vídeo, muito obrigado a vocês dois. Sem vocês, isso não seria possível, vai ajudar muita pessoa. E aí, gente, o que eu pretendo fazer é ir editando o vídeo e conversando com vocês sobre o que eu tô percebendo de legal para comparar o vídeo entre as moradias aqui não, lá de Belo Horizonte, e a moradia lá de Montes Claros. Espero que vocês gostem muito. E aí, agora é um momento muito importante. Muito preciso que vocês curtam, comentem, compartilhem. Comentem mais de uma vez. Me elogiem. Elogiem o canal. Elogiem esse vídeo. Pra minha autoestima também subir. E também pro engajamento do canal subir, né, gente? Porque pretendo isso motivar a voltar a gravar mais vídeos. E aí, eu preciso muito da ajuda suas. Compartilhem, comentem e curtam. E bora lá pro vídeo. Não esqueça disso. Então, gente, vamos lá, vamos começar a nossa tour pela moradia universitária Sírio-Versiane dos Anjos, ou também conhecida como moradia universitária da UFMG lá em Montes Claros. Sobre a moradia em si, ela possui um total de 108 vagas, né, tanto para o sexo masculino quanto feminino, possuindo dois blocos de quatro andares, com dois apartamentos por andar. Essa moradia possui 12 apartamentos com sete quartos e quatro apartamentos com seis quartos. Apartamentos com armários embutidos na cozinha, né? Escrivaninha, cama de solteiro, fogão, geladeira, armário de cozinha, mesa, cadeira, sofá, ventilador de teto e área de serviço, né? E aí, os primeiros andares dessa moradia possuem apartamentos adaptados para pessoas com deficiência, né? Lembrando que além dessa moradia que eu tô mostrando, lá em Montes Claros atualmente está sendo construída outra moradia, né? Então vai poder atender muito mais pessoas, né? Aquelas que mais necessitam. E aí, gente, a gente viu um pouquinho aí sobre como é a sala e agora a gente tá vendo a cozinha. E uma coisa que me chamou muita atenção aqui é que a cozinha deles parece ser muito, muito grande, sabe? E aí, uma coisa que eu percebi aqui é que os armários deles, né, são todos embutidos e aparentemente, né, são todos numerados, né, de acordo com o quarto. Perguntar o Márcio, o Venan, se funciona certinho essa divisão, ele disse que sim, cada quarto tem o seu devido armário na cozinha e daí sobra um para utilização geral de todo mundo. Do lado da cozinha a gente tem essa lavanderia, né, área de serviço comum, com uma vista lindíssima, né, eu achei muito lindo. Inclusive, lembrei que Montes Claros é muito quente, mas enfim, gente, Montes Claros é uma cidade muito, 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 muito quente. Olha o tamanho dessa cozinha. É enorme. E daí, como eu disse, tem fogão, tem geladeira, aí tem lavanderia com máquina de lavar. Aqui a gente já vê o quarto, né? Com um armário, com uma escrivaninha e com uma cama, né? Aparentemente parece ser um quarto pequeno, né? E sim, gente, os quartos são individuais, né? Tanto em Belo Horizonte quanto em Montes Claros, a maior parte dos quartos são individuais. E aqueles, né, que não são, no caso das kitnets, né, que são duas pessoas dividindo ali o mesmo espaço. Mas fora isso, todos os quartos são individuais. Eba! E aí, a gente já dá de cara novamente com a sala deles, né? Que aparentemente é bem confortável. Porque, gente, na verdade, vamos ser sinceros, todas as moradias da UFMG são totalmente confortáveis, não são?
E aqui é só novamente mostrando, né, a distribuição dos quartos, como eu disse, 7 quartos nesse apartamento. Me chamou muita atenção é que os banheiros, eles ficam no mesmo cômodo, né? Na moradia universitária 2 e na moradia universitária 3, eu não lembro da 1, mas eu acho também. Todos os banheiros são separados. Então a gente tem dois banheiros no apartamento todo e cada banheiro fica basicamente em um corredor, né? Mais próximo dos quartos de um corredor e o outro mais próximo do outro lado dos outros quartos. E aqui é tudo junto. E aí, gente, olha ali o teto. O que que vocês viram? Um ventilador. Isso mesmo, gente. Não é à toa que esse ventilador tá aí, não. Como eu disse, Montes Claros é muito quente. Muito mesmo. Então se prepare, porque é uma cidade muito calorenta. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. E nos vemos muito em breve, né? Deixa o seu like aí, porque vai vir muita coisa legal. Tchau!